Olá a todos do JF Serviço, Fábio Belo mais uma vez trazendo um vídeo para vocês. Gente, tô aqui trazendo mais um vídeo de suspensão. Fiz um daí bandeja, agora eu tô fazendo um de tirante, tá? Tô aqui no meu Livina e assim, falando, né? Tem alguns carros que tem esse tirante com borracha, tem outros que esse tirante é só de ferro, tá? Então aqui é mais um componente, tá, gente? Como eu falei aí no vídeo da bandeja, tem vários itens, tá, gente, que possa estar fazendo barulho. Possa ser bandeja, possa ser bucha, possa ser pivô, possa ser terminal de direção, braço de axial, como é que se diz? Folga na caixa de direção, folga no agregado, amortecedor, coxinha do amortecedor, batente do amortecedor. Então pode ser várias coisas. Nesse caso aqui eu tô mostrando a vocês aqui, né, que tem Livina, que tanto eu já fiz o vídeo da bandeja, mostrei para você lá a borracha que possa estar com folga, ou se não ela já esteja já rasgada, né, que ela meio que se racha, entendeu? E aqui agora eu vou estar mostrando o tirante. Ó, pra aí, gente, aqui eu já tirei a roda, como vocês podem ver, mas aí, ó, se caso não tirar a roda, por trás da roda mesmo, você se abaixa, entendeu? Vem aqui, ó, por trás dessa capa aqui, ó. Isso aqui é o para-barro, tá? Ó, isso aqui é o para-barro, tá? Então por trás do para-barro aqui, ó, você já vê o tirante, tá, gente? O tirante é isso aqui, ó, que pega aqui, ó, na carroceria. E já essa parte de baixo aqui, ó, gente, deixa eu tentar mostrar pra vocês aqui, ó. Ele já aqui, ó, pega no parafuso que pega na bandeja, tá, gente? Aqui embaixo, ó. Isso aqui é a bandeja, como vocês podem ver, ó. E aqui embaixo, ó, é o parafuso que prende uma parte da bandeja. Então aqui, ó, eu vou estar trocando também, entendeu? Já troquei a bandeja, agora eu vou estar trocando aqui o tirante, mas só para vocês verem aqui, ó. Olha o barulho que fica, ó. Ó a folga. Olha pra aí, gente, tá vendo? Tá vendo que tem uma borrachinha aqui, ó, no meu dedo aqui, ó. Tá gasta, ó. Então esse barulho aqui, gente, isso aqui andando faz um barulho imenso, entendeu? Então, para estar trocando aqui, ó, só afogar esse parafuso aqui, beleza, gente? É um 16 ou 17, se não me engano. A mesma coisa o daqui de baixo também, ó. Deixa eu empurrar aqui a capinha aqui. Pronto, aqui, ó. Um 16 e um 17 também. Beleza, gente? E troca o tirante, beleza? No mais aí, gente, se inscreve no canal, dá aquele like, dá aquela força, beleza? E até o próximo vídeo e fiquem com Deus.